canal. Estamos gravando pro canal, meu povo. Fogueirão, fogueirão, gente. Olha, tá fumaça demais. Vocês botaram o que aí? Fumaçou agora. Nada. Tá gravando? Tá. Botaram o cano. Tá chegando. Gente, desculpa aí. É porque tá fumaça, fumaça. Fogueira São João. Tá de noite aqui, só tem nós no meio da rua, igual os doidos. Menino, que fumaça era esse, menino? Vai derrubar a cama. E a câmera de segurança da rua. Para de extraverso. É. Vai lá no segundo. Balança, balança, caixão. Que é fácil. Não tem mais lá dentro, não? Mas tá bom aí. Tá frio demais, não ficar muito tempo. Uhul! Qual foi esse aí, mano? Tem Miguel. Dá um oi, Miguel, pro povo. Oi! Oi, oi, Pocoyo. Ei, Dá um oi pro povo, Pocoyo. Oi. Vou deixar apagar o canal do menininho. Não, pode não, porque a menina é de comédia. Dá um oi, Pocoyo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Ei, Como é que nós. vai vocês, pessoal? Ei, nós. Oi, minhas amigas e minhas amigas. Tchau, beijo. Ei, mas manda eles fechar o canal do menininho. Pode não. Manda eles fechar. Gente, nós estamos vigiando a fogueira, nós vamos ficar aqui vigiando. Vai, pode ir. Vocês viram aí, gente? Um pouco eu deu tchau a vocês. Oi, gente. Tá se esquentando. É. Tá muito frio, gente, aqui. Eu não sei onde vocês moram, mas aqui nós só vamos ficar empedrados. Quando passar o frio, comprar um chuveiro elétrico. Vamos passar o frio. É. Chuveiro elétrico é bom pro frio também. É. Chuveiro elétrico é bom pro frio. É. Ei, Sumiu. Você não compra chuveiro elétrico para adotar, né? Eu vou comprar. Gente, aqui é fogueira em prosa toda hora. Cadê a minha mãe? Entrega. Que é isso? Cadê a minha mãe? Sequestraram ele. O quê? Brincadeira. É brincadeira, tá ali. Quer ficar na minha mãe? Bota isso aí, Quem? Mayra. Mesmo não. Vai botar no fogo? Uhum. Bora, bora. É o São João de Miguelzão. Desce aí, mais Miguel. Desce aí, mais Miguel, forró. Oi, São Miguel. Fala, fala. Oi, São Miguel. Mas não, dança um forrozinho, mais Miguel. Dança aí. E esse é o malandro. É, sou malandro. Dança aí um forrozinho, mais Miguel. E esse é o Bafi. Davi. Esse é a Jó. Já. Jorge. Mas não, dança um forró aí, mais Miguel. Sai, Sona. Hoje não. Ó, mas não ficando forte. Esse pau aqui é de linha. Esse pau. Esse pau é de linha. Não é tamanho não, Guilherme. É, não, negócio de longe. Tamanho. Dança aí, mano, um forró, mais Miguel, pra mostrar ao povo. Olha, Aí, vai, dança aí o forró. Vem cá. É, tá dançando forró. Vai, Léo. Só isso aqui no fogo aqui, ó. Precisa forró. Aí, gente, o forró nordestino. Forró. Dança mais Davi, mas não forró. Bora. Não, bota isso aqui no fogo. Era lá de trás da casa de Vanessa, mas eu Foi. Tem uma de lenda, vai nos pão ali. Eita.
Vamos pro tutorial? É mesmo? Vamos.